Max! Só levou porque nem acreditou. Foi ir pra ali também. Até o sucrilho tava aqui, não deixar pra entrar. Não deixa pra ele. É. Bora, Hugo! Vai, Hugo! Vai, Hugo! Bora! Já vai ver molho, Tom. Aqui já é furada. Vem uma gente para aqui para este lado. Vem uma gente para ele. Vem para aqui, bora. Vem para aqui, palmas. Vem para ali para aqueles camelos.